Minutos de tensão. O desespero de quem queria fazer de tudo para salvar uma vida. Até a chegada do socorro, que infelizmente já não tinha mais o que fazer. O ciclista foi atropelado na Avenida Anselmo Alves dos Santos, próximo à Prefeitura de Uberlândia. A vítima estava de bicicleta e atravessava a via quando foi atingido por esse carro. Segundo informações do condutor do veículo, estaria transitando sentido centro aqui na avenida e o ciclista veio convergir, não conseguindo parar o veículo e atingindo, infelizmente, uma vítima de 69 anos de idade. O bombeiro teve um local, médico no local, infelizmente veio a óbito aqui. Adevar de Santos Braga tinha 69 anos. Era morador da ocupação Fidel Castro, que fica ao final da mesma avenida. Ele ia para o trabalho quando o acidente aconteceu. O ciclista sofreu um grave traumatismo craniano por conta do impacto da cabeça com o para-brisa do veículo. Foi possível detectar ali no para-brisa do carro uma marca, inclusive havia sangue, e indicando que houve sim essa colisão, né? A vítima ela bateu a cabeça no para-brisa do veículo. Segundo a polícia, o documento do motorista e do carro estavam ok, e o homem não tinha bebido. Mesmo assim, foi conduzido para a delegacia de plantão da Polícia Civil para prestar depoimento. Muito abalado, o motorista preferiu não gravar entrevista, mas para a polícia, contou que ele e a vítima seguiam no mesmo sentido aqui pela Avenida Anselmo Alves dos Santos, quando o ciclista teria decidido fazer uma conversão e teria entrado de repente na frente do carro. O motorista contou que não conseguiu sequer frear e só percebeu quando o homem foi arremessado a aproximadamente 5 metros. Estudos recentes da Secretaria de Trânsito e Transportes mostram que a Avenida Anselmo Alves dos Santos é uma das com o maior fluxo de ciclistas aqui em Uberlândia. Até mesmo por conta disso, que uma ciclovia está sendo construída aqui na avenida. Ela ainda não foi oficialmente inaugurada, mas aqui nesse trecho onde o acidente aconteceu, até que está pronta para uso. Mas o ciclista utilizava a via comum. A estrutura que está sendo construída aqui para os ciclistas promete trazer pelo menos um pouco mais de segurança aqui para essa região, que tem sofrido com acidentes constantes. Pouco tempo depois da batida que tirou a vida do idoso, na manhã de hoje, aqui na Avenida Anselmo Alves dos Santos, aqui do local, eu gravava um vídeo para as nossas redes sociais quando fui surpreendido por um outro acidente. Olha só, um acidente flagrado no exato momento em que eu gravava o meu vídeo sobre uma outra notícia. O motociclista, na verdade, acaba de ser atingido por um carro aqui no retorno, onde o acidente mais cedo com um ciclista aconteceu. Esse ciclista perdeu a vida aqui nesse exato retorno na manhã de hoje e agora esse motociclista acaba de ser atingido também por um carro. Tá tudo bem aí, amigo? O motorista e o motociclista são funcionários da prefeitura. Eles não se feriram, tiveram apenas danos nos veículos. O acidente é uma coisa instantânea, né? É uma surpresa.